Aí, Voyage com esse barulhão. Após trocar a correia dentada, a correia Poliv do ar-condicionado, com esse barulhinho. Aí eu tirei a correia do ar-condicionado e botei a antiga. O barulho parou, tá? Eu pensava que era na dentada. Então se fosse igual quando a correia do Fire tá muito apertada. Esse aqui é um motorzinho A111, um Polo 2010, 1.6. Mas aqui é o barulho aí, ó. Correia do ar-condicionado. Botei a antiga, ela parou. Parece que quando ela esticar mais, ele vai parar. Até cheguei a pensar que era bomba d'água, que era, sei lá, a bomba d'água, esticador da correia dentada, mas não. Aquela correia pequenininha lá, acho que ela é 3PK 796. Pegando no ar-condicionado e na polia do vira-break. Está diminuindo já.